Se vocês querem acostumar o coleiro a cantar de cara, ó, eu faço desse jeito. Esse daqui é o meu novinho, tá começando a cantar, ó. Deixa o outro ali, ó. Esse é um BMX. Esse aqui ainda não tem nome, mas tá na gaiola do antigo PM. Tá cantando. Ó, deixa desse jeito, uma hora ele tem que cantar, ó. Aproveitando que tem um som ligado, aí estimula eles a cantar, ó. Olha aí. É isso aí, meu Deus. Coisa bonita de ver, hein? Thank you.